chaser leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Chegamos na casa, Brasil. Tem piscina. Tem piscina. Aqui, condomínio lindo, gente. Vai chegar, galera. Ninguém vai me parar hoje. Ninguém vai me parar esses 3 dias. Bora lá, Brasil. Nossa! O controle. Tava o controle no chão? Não. O controle do portão? Não. Ai, que lindo. Não tava. Você conseguiu entrar como? O zelador chegou e me deu. Gente, tirando a mulher chata que interrompeu, né, o nosso vídeo, que casa é essa, Brasil? Vai brincar de pique-esconde, filha? Uau! Olha isso, gente. Dizendo, mamãe, olha a cozinha que você sonhou. Gente, que casa, Brasil, que casa. Eu vou fazer um tour da casa direitinho pra vocês, mostrando todos os detalhes, inclusive lá em cima, a área da piscina, o condomínio. Vou deixar o contato pra vocês que se interessarem, quiserem alugar com eles, aqui na praia de Boiçucanga, litoral norte de São Paulo, por enquanto. Depois a gente faz um tour completo, né, Bri? One eternity later. Então, pessoal, aqui é a entrada da casa, como vocês viram. O hall já vai direto lá para a escada. A Dri ali curiando tudo. Essa sala maravilhosa. Gente, esse sofá tem uns 3 metros por aí. Uma televisão de 75 polegadas. Muito lindo. Essa sala de jantar maravilhosa. Olha essa luminária. E essa cozinha que vocês já viram aí. Fogão cooktop, forninho. Toda equipadinha, gente. Olha, sugar, micro-ondas, cafeteira, geladeira. E um armário com todas as louças, sanduicheira. Tudo que é necessário aí pro... para um simples final de semana. Olha esse lavabo, que lindinho. Maravilhoso. Aqui fora. Achei um charme. Ali é uma vaga para 2 carros, um atrás do outro. Toda a lateral da casa tem essa vaga para carros. Cobertura de vidro, que é elegantérrima. Essa churrasqueira e uma pia. Aqui do outro lado, pessoal, tem a área de serviço, a janela do lavabo. Aqui tem a caixa, um coletor de lixo grande e o quartinho da área de serviço, gente. Olha, tem máquina, tem tanque, tem mangueira, tem cadeira, tem vassoura, tem 2 guarda-sóis aqui. Vamos ver o que tem mais aqui dentro. Tem pano de chão, tem produto de limpeza, tem coisa balde. Coisa de pintar.
E tem a Dri curiando em tudo, que a Dri amou a casa, né, Dri? Uau! Agora vamos subir lá nos quartos para ver. Gente, olha que detalhe maravilhoso, né? Eu gosto de coisas aleatórias. Dri, encosta a porta lá até a hora que o Anderson vir. Olha que luxo, pessoal. Subindo aqui já tem esse banquinho com esse espelho. E já tem aqui, ó, a primeira suíte. Ali a Adriana já colocou minha bolsa, mas não sou eu que vou ficar nesse quarto, é meu irmão. Olha, gente, que legal. Cama king size. Muito da hora. O Anderson. Olha, gente, é um banheirinho simples, mas é um banheiro maneiro, né? Fala se não é. Eu quero esse quarto. Não, esse aqui. Eu não sei. Talvez eu fique com esse só por causa da King Size. Pronto, vamos deixar um ar entrar aí. Porque tá muito fechado. Agora no outro quarto, gente. O outro quarto é aqui. É um quarto maior, porém a cama é menor. O banheiro é tudo padrão, ó. Banheirinho igual, né? Tudo igual. Gente, que luxo. Cada delicadeza. Tem abajur pra mim dormir à noite. É, filha. Já abri ali, ó, pra poder entrar um ar e tirar esse cheiro de fechado que tá. Agora vamos pra próxima suíte, né, Dri? Quarto da Dri. O quarto da Dri? A Dri vai ficar com o mano nesse quarto, com o Arthur, o tio Lucas e a vovó. É seu? E cadê a luz? Vamos abrir a janela? Cadê? Como que abre? Vamos lá, peraí. Então, gente, aqui tem duas camas de casal, uma beliche e o banheiro também é padrão. Vai abrir? Pessoal, aqui eu já guardei bastante coisa. Em cada lugar eu fui enfiando alguma coisinha para não atrapalhar a organização do armário deles, que já tá organizado. Coloquei aqui as minhas frutas na fruteira. Na verdade, não era uma fruteira, era uma tigela. Aqui são duas caixas herméticas que eu trouxe de casa, cheio de comida. Então, eu trouxe salada, iogurte, limão, pimentão, cebola, pepino, tomate. Aí a galera tá chegando com mais coisa, minha mãe vai trazer a maionese, minha cunhada vai trazer arroz, vinagre, azeite, todo mundo vai trazendo aí um pouco de coisa. Depois a gente vai ao supermercado pra comprar carne, refri. Aqui eu trouxe umas coisinhas que eu não fico sem, que é meus iogurtinhos de fruta vermelha, coisinha da Dri.
iogurte do meu esposo, trouxe sucrilhos dele. Ele falou, você vai trazer a caixa de sucrilhos? Eu falei, não, dona de casa tem seus métodos, tem saquinho da Ziploc para levar individual. Ali tem pão integral, torradinha da Adra. É isso, quando for mais tarde eu vou fazer uma comidinha para a galera que está chegando. Por enquanto eu vou guardar na geladeira ali, eu já coloquei umas coisas. Aí eu vou colocar aqui. Vamos lá. Bora lá. Aqui eu tenho frango desfiado que sobrou da torta, do recheio da torta. De certo que vou fazer um arroz, alguma coisa pra gente colocar ali. Ele tá lá em cima, curiando, aprontando alguma coisa. Andri, tu tá curiando o que aí, Adriana? Aqui eu tenho alho e coentro. Vou colocar aqui. E aqui eu tenho esses leguminhos. Eu vou colocar os leguminhos na gaveta. Daqui a pouco a galera chega com mais coisa. Faltou o alface. Pronto. Fechou. Será que tem forma de gelo aqui? Será que tá seco? Não, tem um gelo ali. Então é isso. Agora eu vou me lavar, que eu tô bem suada. Tá muito calor. E a gente vai ver como é que vai começar esse dia, né, Dri? Vamos carregar as coisas pro quarto. O Anderson tá lá fora limpando o carro, tá muito sujo. A gente vai ver se vai na praia ou se vai na piscina. Bora arrumar o quarto, Dri? One eternity later. Cadê o tutorial? Você tá testando? Você tá uma sereia, literalmente, hein? Olha, óculos de sereia. Sereia, tu vai aonde? Onde é que tu vai, sereia? Vai lá.
muito quente. Já tô parecendo um camarão. Só pela misericórdia de Deus. Mas tá muito maravilhoso. O Anderson foi lá na areia com a Dri, na praia. E eu tô aqui tomando um coquinho. E aguardando a minha família que vai chegar aí. Acabamos de ir na praia. Estamos colhendo a piscina. Colhendo a piscina, filho? Se não tiver gente lá, nós vai lá. Tem um doguinho querendo falar com nós. Oi, doguinho. Tudo bem, doguinho? Oi, doguinho. Olha aí, pessoal, que maravilhoso. Só que já tá de noite aqui. Aqui é a área da piscina. Aqui é a parte da piscina infantil, né, Dri? Parte da piscina infantil. E depois ali, ó, a parte do adulto, que é super fundo ali. Naquela parte. Olha isso aí. A gente vai entrar? Vai. Ninguém vai entrar na minha área. Aí, tá vendo que legal? Gente, eu tô apaixonada por esse condomínio. Tô apaixonada. As casas são padrões. É muito organizado, tudo limpinho, bonitinho. Eu achei um espetáculo. Tá muito escuro aqui. Por que que as luzes não estão acesas, amor? Acho que tem que acender. E onde que acende? Será que é ali, no coisa ali? Agora eu vou dar uma saidinha para aproveitar a noite. Esse é o meu lookinho de hoje. Não sei se tá dando para ver. Lá. O meu lookinho de hoje. Eu vou passar uma maquiagem no meu rosto. Meu, como tá calor aqui. Já caiu a noite lá fora, ó. Nem dá para ver porque só os vidros, né? Mas agora a gente vai dar uma voltinha. Exausta, tô quebrada. Vamos lá que eu vou colocar a roupa de cama no lençol dessas criaturas aqui. Segura aqui, filha. Não, a de cima é o mano que vai dormir. Ó. Segura. Por que não deixa apoiada? Pega aquilo ali do chão e coloca dentro da mochila. Vou colocar roupa de cama aqui, ó. Trouxe roupa de cama pra cama do Arthur. E a mesma roupa de cama pra cama da Dri. A minha mãe, meus irmãos e o meu filho Arthur ainda não chegaram. O que sabe aqui em cima? Segura aqui pra mamãe. Pra mamãe, o que vai. Sabe aqui em cima? Segura aqui. Filma, filho. Eles ainda não chegaram, mas eles estão para chegar. Vai demorar bastante, que nem a gente, né, mamãe? Tá filmando direitinho aí? Tô.
falando em beliche, é horrível. A mulher tem que ser bem guerreira, né? Vocês que tem filho aí que coloca... E coloca beliche. Nossa, Deus. Meu Deus. Meu Deus. Toma direitinho, filho. Agora vou colocar aqui o lençol de cima pro Arthur. E a... Fronha, meu parceiro dele, pra fazer o mesmo processo aqui com a cama da vida. Nossa, Adriana, será que eu vou conseguir? Acho que vai. Onde tá aí, mãe? Eu vou deixar da TV aqui já aberto que ela tá. Mimi. Quando o tio chegar. Dormir com ele. Já, já. Cadê seu parceiro, Adri? Parceiro. É. Não sei, mamãe. Ah, tá lá no quarto, né? Você trouxe. Pega eu lá. Eu tinha planejado dormir. Pega lá. Cama. Tá lá no quarto da mamãe que você trouxe. É, mas é a vovó que vai dormir na tua cama, tá? Lá na sacola de travesseiros que tá lá no meu quarto. Gente. Quebrada. Tô quebrada, Brasil. Agora vamos colocar essa fronha aqui no céu. Coloca aqui. É assim? É. Não, filha, pode pôr por cima da fronha que veio o seu mesmo. Cheio, seria ótimo. Ela me traz um rolinho de água, gente. Eu mereço, gente. Gente, já tem lençol. Mas é claro que a gente não vai usar o lençol deles, então. Eu vou tirar. Lençol de casal não vai caber na cama king size. Caramba!
E agora? É bem cheio. O meu lençol de casal padrão não vai caber na cama king size, gente. Eu vou ter que usar o lençol que eles deixaram mesmo. Tá trocado, tá cheirosinho, tá bem limpinho, mas sabe como é que é, né? A gente não gosta de usar. Ai, que pena. Não acredito que eu vou ter que usar. Ai, gente, no final ficou assim, ó. Eu tive que colocar o meu lençol, o lençol de cima e as fronhas e o lençol de baixo. Vou usar o deles mesmo, porque a cama é king size e a minha cama é padrão. Então, meu jogo de lençol é padrão. É uma pena, mas uma vez na vida não vai matar. Fazer o quê? Vamos que vamos, né? Mas ficou bem legal assim e a cama é bem confortável, então é isso aí.